Eduardo, hein? Ô, Eduardo, bom, número novo? Número novo, anota aí. Vou anotar. Como é que você tá? Tá bom? Ah, eu tô bom demais, você. Tô bom demais, é. Tava até liguei pro seu pai agora mesmo aqui para poder conversar com ele. E liguei pra Fernanda lá do escritório, cara. Aconteceu um negócio desagradável, não sei se você tá sabendo. Vazou uma foto sua pelado, batendo punheta. E virou uma fusaca, tá todo mundo mandando isso aí por WhatsApp pras pessoas. Você já viu, não? Mãe, vi não. Mas você fez isso? Uai, rapaz. Tem que mandar pras mulheres, né? Ué, mas você deixa gravar, filha da puta? Não, só foto. Só foto? É, você não Entendi. manda, não? Uai, eu não tenho como mandar no meu pau muito grande, não cabe dar foto, não. Aqui. Ô Zé, deixa eu te falar. Isso é pegadinha, nós estamos aqui no Danilo Gentili, nós queríamos encher seu saco, por isso que nós ligamos pra você, ó.